Agora vamos falar de esporte. Ontem foram realizadas as finais do primeiro turno do Campeonato Maranhense de Handebol. Porém, mais importante que resultados e vencedores é o tamanho da competição, que envolve quase 40 equipes de todo o estado. E essa participação tão grande só foi possível graças ao baixo valor das inscrições. Uma forma de incentivar a solidariedade e difundir o esporte. Durante as Olimpíadas, o Maranhão inteiro ficou de olhos vidrados no handebol para acompanhar a conterrânea Ana Paula na seleção brasileira. Agora o esporte volta a ser destaque em todo o estado, graças ao Campeonato Maranhense. O campeonato foi dividido em 4 regionais e as inscrições custaram apenas 3 quilos de alimentos não perecíveis por atleta. O resultado, mais de 2 toneladas de alimentos arrecadados e mais de 1.200 atletas inscritos. A maior competição da modalidade já realizada aqui no Maranhão. Superou muito as expectativas. Tiveram jogos além da nossa expectativa que a gente estava pensando. Mais de 39 equipes, um dos maiores campeonatos do Brasil sendo dessa forma. Entre as atletas está Silvia Helena, ex-seleção brasileira. Ela disputou 2 Olimpíadas e é tricampeã pan-americana. Hoje, ela defende a equipe do motoclube. Eu estou muito feliz mesmo de estar tendo essa visibilidade e o handball do Maranhão. E é para isso que eu estou aqui. No total, são 39 equipes divididas nas categorias adulto, infantil e infanto. Uma forma de difundir o esporte entre os futuros atletas. Esse campeonato, de uma certa forma, ele vai abrir as portas para vários outros times, tendo um incentivo, um verdadeiro incentivo, para que as categorias de base subirem. É bom que a gente vai ter muito mais times. No Facebook da Federação Maranhense de Handebol, você encontra os resultados das finais deste primeiro turno. O campeonato segue até dezembro.